Oi, gente, tudo bom? Estou de volta aqui no canal para falar sobre agora Google Apresentações. Vamos falar agora rapidamente sobre o que é, tu sabe, que é uma forma que você vê slides e assim, e apresentar um tema. Deixa eu falar agora sobre dicas sobre o uso, porque tem muitas pessoas que não sabem usar. Agora, isso aqui é principalmente para os professores, porque todo mundo sabe que Google Apresentações é perfeito para explicar a matéria, e professores não sabem usar, e agora é hora de vocês aprenderem para cultura nessa quarentena para aprender a poder explicar seu conteúdo, né? Vamos lá, gente. Vamos junto nessa. Bom, vamos explicar agora como usa. Simples. Primeiramente, vamos aprender como criar uma apresentação. Quem já entrou no Google Apresentações, para você criar, você só tem que clicar no em branco e clicar no mais. Clicou? Você criou uma apresentação aqui. Sem nenhum problema. Então, agora, aqui, ó. Aqui você pode ver rapidamente. Aqui você vai ver, você criou uma apresentação. Você tem os temas aqui para você escolher. No caso aqui, eu adoro preto, então eu vou escolher o tema preto. Eu escolhi o tema preto, pronto. Tema preto. Escolhemos o tema, já está aqui feito. Você pode mudar o tema aqui, escrito tema, mas bom, já escolheu então. Agora vamos escolher o layout, onde vai usar. Você clica aqui em layout, vai aparecer vários tipos de layout diferentes. Você pode escolher o que você quiser. Tranquilo. No caso, eu prefiro esse aqui, então eu gosto de esse aqui, então vamos pegar esse aqui. Coluna dupla. Nosso lindo layout. Agora, você tem um layout, mas você tem que ter mais slides do que um. Você vai vir aqui, no maisinho, você vai clicar. Mais. Você vai clicando e aparece cada vez que você clica, surge slides. Então, aqui. Agora, se você quer escolher qual o layout desse slide que você vai criar agora? Você vai nessa setinha pequenininha aqui do lado, tá vendo essa setinha pequenininha? Você clica nela, você vai ter os layouts diferentes. Você pode escolher o que você quiser e você pode mudar também com diferentes slides. Tranquilo? Entendemos? Beleza. Vamos pro próximo. Agora vamos falar como mudar a letra. Eu peguei aqui, cara, eu escrevi Google. Beleza. Como eu vou mexer nessa palavra. Primeiramente, depois você vai selecionar ela, obviamente, e aqui você vai clicar. Você vai poder aumentar de tamanho ou diminuir de tamanho, você escolhe. Agora você vai ter que mudar, você quer mudar a fonte. Aqui está Arial, mas Arial é meio sem graça, né? Todo mundo concorda com isso, né? É. Então agora a gente vai falar, a gente vai mudar. Vamos pôr outra fonte. A gente clica aqui, aparece as várias fontes que a gente tem, muitas fontes. Eu gosto dessa fonte aqui, então eu vou escolher ela. Escolhemos. Olha que fonte maravilhosa. Bom, próxima. Mas eu quero fazer isso aqui ficar mais negrito. Como eu faço? Tá vendo esse B grosso aqui? Esse B grosso, grande. Clica nele. Ficou negrito. Fácil. Se você quer tirar, você clica nele de novo, sai. Então, tranquilamente, gente. Agora vamos pôr em itálico. Você clica aqui nesse I. Pronto. Tá em itálico. Se você quer tirar também, só clica de novo e saiu. Você vai dar para ver que ele está selecionado. Então, vamos sublinhar essa palavra, não é mesmo, gente? Você clica, sublinhou. Se clicar de novo, também vai sair, mas tranquilamente. Eu não gostei dessa cor branca, eu quero mudar. Você clica nesse Azinho. Clicou? Clicou no Azinho. Vai surgir várias cores. Você pode escolher o que quiser. Eu escolhi, bom, vermelho porque normal. Agora, se você quiser, é só uma mais aqui rapidamente, você pode clicar nesse aqui que você vai sublinhar, vai grifar a cor. Você fica à vontade. Eu não vou fazer isso agora porque não é necessário, mas se você quiser, você pode clicar aqui, você vai grifar uma cor, tranquilamente. Agora você quer adicionar um texto. Como você faz? Você vai nessa caixa, esse T com uma caixa em volta, você clica e você vai fazer. O que você vai fazer? Você vai clicar e arrastar, você vai criar uma caixa de texto. Você tem essa caixa de texto pronto, mas escrever o que quiser. Vontade. Mas a gente vai falar sobre como você vai adicionar uma imagem. Que precisamos de imagem para fazer um slide ficar bonito. Você vai clicar aqui, você vai aparecer aqui várias ideias de como adicionar uma imagem. Eu vou falar das principais duas aqui, que são as que você vai precisamente usar mais. Primeiramente, que eu acho que será mais normal para você é usar o Google Drive. Então você vai clicar no Drive e aqui vai aparecer no lado seu Drive. As recentes, principalmente. Então, eu quero escolher uma foto. Eu vou selecionar uma foto e deve aparecer aqui embaixo um item selecionado. Se eu quero essa aqui mesmo, põe lá, inserir a foto.
Estamos aqui. Foto inserida. Então tá. Uma foto foi inserida. Estamos feito. Mas tem outro jeito de inserir também. Outro jeito seria você tirar do computador. Funciona às vezes não. Depende do computador, normalmente. No meu caso, ele é bem eficiente. Então você clica aqui, você upload. E aqui vai aparecer todos os seus downloads. No meu caso, eu quero esse aqui. Então, eu vou selecionar ele. E daí, eu vou colocar em abrir. E abriu. Apareceu aqui. Você pode escolher qualquer um deles. Dois são iguais de eficientes. Depende do que você quiser. Depende do computador, se é um errado, outro mais VH. Depende de você. Fique à vontade nessa parte. Pronto. Minhas duas imagens estão aqui. Maravilhosas. Agora, vamos ver outras coisas. Tem várias coisas que você pode inserir nesses slides, porque né, slides Google é perfeito. Vamos inserir várias coisas. A imagem, de como eu falei antes, caixa de texto, como tem outros jeitos também, você pode inserir um áudio. Normalmente o áudio vai ter que estar no Drive, então depende. O vídeo também normalmente vai estar no Drive. Então, normalmente, para você inserir, você tem que estar no Drive antes, que também fica mais fácil de mexer. Você pode inserir um gráfico, tabela, fica à vontade aqui. Você pode brincar o que quiser para inserir qualquer tipo de coisa. Agora vamos falar de outra parte. Se você, por algum motivo, fez um erro, como você pode voltar? Se você, por exemplo, apagou uma coisa e não devia apagar, como você faz? Você vem aqui que você pode clicar que você vai voltar, ou você pode ir. Bem simples, tranquilamente. Se eu clicar, eu fiz um erro, eu posso clicar e vai voltar ao normal. Tranquilo. Vamos para a próxima parte agora, que a gente vai falar sobre compartilhar. Se você fez você fez um maravilhoso. Maravilhoso apresentação. Você quer compartilhar com seus alunos, por exemplo, você quer que eles escrevam. Como você faz? Você vai clicar nesse aqui, compartilhar. Clicou? Apareceu para você compartilhar com o pessoal. Aqui você pode escolher com quem você quer compartilhar. Você pode colocar o expoimento dos alunos ou de um amigo seu que você quer compartilhar, dependendo. Agora você pode escolher também se você quer compartilhar, se vai ser pode digitar ou só visualizar. Dependendo do que você quer, você pode mudar. Então, aqui você põe um e-mail ou você pode pôr o nome, pode aparecer a primeira pessoa e você pode colocar. Quando você colocar, você põe concluído e acabou o problema. Ou você pode colocar o link para pessoas entrarem na sua apresentação. Então, depende do que você quer. Outra coisa muito importante que agora foca em gente é apresentar. Se você, por algum motivo, você vai explicar para os seus alunos algum tema, você vai ter que apresentar. Então, você vai colocar para apresentar. Você clica em apresentar e pronto. Estamos apresentando. Aqui, você pode apresentar, você vai. Aqui você vai sair. Aqui você tem dicas, legendas. Você fica à vontade de aqui, faz o que quiser. Então, aprendemos a mexer nisso aqui. Bom, gente. Acho que é isso por hoje. Qualquer dúvida. Escreva aqui embaixo, que eu vou explicar para vocês o que quiser. Aqui embaixo, qualquer dúvida, escreva aqui, acabou o problema. Tô aqui para vocês. Bom, se inscreva no canal, por favor, ajuda muito. Dá um like nesse vídeo, que tá top. E bom, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, gente!